Bom, estar participando deste evento é um momento extremamente especial, onde nós acompanhamos, ouvimos as discussões, as falas que realmente nos trazem repensar até algumas atitudes que nós temos a nível do município. Nós temos que fazer uma gestão muito bem participativa, nós temos que ter toda a questão da inovação a nosso favor, que venha nos ajudar a resolver os problemas que temos e precisamos envolver toda a comunidade. E quanto à questão da associação de municípios, é um constante aprendizado também, porque nós somos duas prefeitas e 10 prefeitos, somos 12 municípios. Então, a gente precisa saber articular, nós precisamos saber socializar os conhecimentos, precisamos saber ouvir, precisamos saber nos posicionar quando é necessário nos posicionar e também trazer para a associação as entidades que fazem parte da região e dos municípios, porque nós precisamos que as entidades também, as entidades de classe, as entidades civis também se manifestem para que a gente possa fazer com que os municípios, através de suas entidades, suas representações, se desenvolvam, consequentemente o município se desenvolve e o estado se desenvolve também. Então, isso é o que permeia o nosso dia a dia no município e na associação.